duas Porsche vindo. Qual é a melhor? Opa! E é com um Colt, Alfa Romeo, Porsche, Fusca, o Civic mais bonito de São Paulo, segundo dono, que a gente começa mais um vídeo no canal. Então já deixa aquele likezinho de tetra. Mano, se inscreve de verdade, a gente tem que estar postando dois vídeos por dia. É muita coisa. Eu já continuo a introdução, vamos ver esse Mustang. E é isso aí, rapaziada. Comenta lá embaixo qual carro você mais gostou, porque vai ter de tudo. E na moral, a Lambo acelerando, a Ferrari reduzindo, na verdade. Ferrari reduzindo, rapaziada. Coloca o fone que vai ficar muito mais da hora, porque esse vídeo tá com muito ronco legal. É aqueles vídeos que vale a pena tá com fone, fechou? Tamo junto. Mais uma vez, deixa aquele like, compartilha se puder, mano. Vai ajudar pra caralho e bora pro vídeo. Não dá pra terminar de falar, olha lá. Coloca o fone, pai. Confia no tetraplégico mais sexy do Brasil. Tem coisa mais clichê que um japonês no 3000 GT? Não tem, caralho. Gás, você viu? Dá uma peidada ali. Olha lá. Olha o sorvete. Filma eu, filma eu, filma eu. Olha lá os dois, ó. Olha o que é o café, quem quer café? Quero café! Retardado, mas é muito retardado. O cara passa gritando quem quer café 9 horas da manhã, vai se foder, velho. Ô, vai dormir, irmão. Ele trouxe café pra mim, velho. Eu ia falar pra ele, traz pra mim. Vai dormir, ele trouxe café, velho. Eu peço café na internet e ele trouxe o café pra nós, velho. Já tá zero, hein, pai? Porra, você viu? Peugeot foi atrás? Sim. É bem do anuseto de Peugeot. Chama, filho. Parabéns, hein, cara. Qual o Instagram? Que eu segui lá, que depois eu quero ver. The Brasil. Fechou. Valeu a satisfação, irmão. Cara. O bagulho é bonitinho, né, velho? Você viu, né? Fuscão bonito da porra. É meta? É. É meta? É. É meta. Só vai fazer então porque o carnaval de mal. Pode apagar. Nossa. E aí? E aí? Ih, a velha tá famosa! Ganhou uma caixinha de bombom da velha do Porsche lá, hein? Eu tô seguindo o Pedro Red lá, eu vou seguir vocês lá. Obrigado. Um abração. Valeu. Pra vocês, aí. Ah, corta o giro aí, velho. Eu vi você também tomando uma geral da polícia ali também. Era meu irmão, é meu irmão gêmeo. Valeu. Valeu, bom trabalho. Eu não acredito nisso. É melhor que as polícias, Até os anos estão nos enquadrando. Eu achei que o cara ia parar pra brigar porque estava na rua. Nossa, o cara ficou puto, velho. O cara ficou puto, mas não, o cara era zoeira. Tá com o motor de cima.
Panda com motor? Parece? Olha o Mustang. Ah, é esse? Suzuki? É um Citroën. Mentira, o que é que é um Citroën? Citroën. Agora qual é o carro? Não perguntei a fábrica, olha. Que reduzida linda, hein? Nossa, essas reduzidinhas é muito gostoso ouvir, velho. Eu amo quando os caras reduzem. Vai pensando. Caralho. É um Citroën AX GTI. Mas é turbão, velho. Caralho. Olha o sistema aí, ó. É hoje! É opa! Hoje. Na moral, esses malucos é muito bom ver cara que sabe dirigir um Moscow Car de verdade. Claro, ele só tava indo pra casa e acabou pegando a pocinha de óleo ali. Na hora que ele saiu, o carro escorregou. Mas o cara pilota bem, o cara pilota bem. O pé escorregou. É, o pé escorregou, mas o cara pilota bem, segurou o carro. E o ronco pro bagulho? Você é louco, parece um Etios, cuzão. Você é louco. De novo ele. Como é que é o nome do menino da Ferrari lá? É do Ed. Fala pra ele que eu topo o desafio de fazer um campeonato de arrancada com ele no busão. Eita! Ele... Eita, pô! Fala pra ele vir com a 488. É nóis, pai. Vamos com Deus. Valeu. Ô, Pedro Reis! Chamou borracha. O piloto do ônibus te chamou borracha, velho. E eu vou te falar, aposta no busão.
Rapaziada, vamos lá. Só pra gente continuar seguindo uma linha boa aqui da Avenida Europa, comenta lá embaixo o que vocês mais gostam de ver. Tipo, a zoeira, as reduzidas, quase acidente, os carros mais clássicos, os carros mais raros. O que vocês mais gostam? Comenta lá embaixo pra gente conseguir saber, porque a gente monta o canal pra vocês. E aí vocês vão dar o direcional pra gente, fechou? Vai lá embaixo e comenta, por favor. Você tá no maior luxo aí, né? Ah, hoje eu tô de rei aqui, ó. Minha caminha tá sem roda. Parou de andar também? Filho da p***. Pegou o carro mais bonito. Boa. Passou os dois Fucão e depois o Zetinho. O Chevette da Nissan, carro mais lindo. Se Deus quiser me abençoar, um dia eu vou ter um. Opa! Pra quem não sabe, ali era o Juba no 370Z Nismo. Ele é piloto profissional. Ele anda na Copa HB20, foi campeão de várias etapas. Ah! Vai tomar? Não, passou. Na trave. E na Porsche, aquela é a véia da Porsche. Só que quer dizer, a Porsche da véia. É o filho dela e a nora dela. Gente boa pra caralho. Nicolas e Carol, um beijo. Thank you.
piloto, hein? Bem demais. Bom. Na pista aí, ó, cuidado aí, ó. Valeu. Você foi moleque, na moral. Você sabe que o bagulho tá com óleo, os carros tá escorregando, você não avisa ele? Ah, sim. O cara segurou no braço, mas se ele não segura, velho, não tem controle de estabilidade. O cara que é piloto, tá muito errado. Mano, o que você fala de um chinês dirigindo um Up TSI? Que bom, né? Que bom, né? Não tem garantia. Não tem garantia. Não tem garantia. Olha essa reduzida, pai. Esse fácil pra dar rolê de domingão. Fácil. Que carro que era, Gu? Você que manja? Ali eu sei, ali é um esporte, pô. Parabéns. Você nem é tão retardado assim. Um imbecil. Pois não? Imbecil. Um Golf GTI VR6 na frente, duas portas, maravilhoso. E você me filma um MK7, que a gente já filmou 400 só hoje. Meu Deus do céu, você é uma vergonha da profissão. Camaro? Camaro. O bagulho é gostosinho, né? Esses ronquinhos do V8, ó. Mel. Ah, sai da frente, por favor. Quando eu falo pra vocês que o Petrohead é tipo 5 estrelas do GTA, é por isso. Essa é a diferença do dono de Ferrari para o Petrohead dirigindo uma Ferrari. Agora. O que você falou? Verdadeiro tampa preta. Boa. Opa! Opa! Opa!